emborrachado. E as imagens você pode recortar de um livro, ou pegar de adesivo, ou tirar foto, ou você pode desenhar. É só colar a imagem no emborrachado e recortar. Colar um pedacinho de imã no emborrachado. E agora o nosso imã já está pronto. Agora é só enfeitar a nossa